Contagem tem melhorado para você. Quer saber como? Primeiro vamos conhecer o IEGM, Índice de Efetividade da Gestão Municipal. É um método de aplicação de questionários utilizado pelo Tribunal de Contas do Estado para verificar como o dinheiro dos seus impostos está sendo aplicado no município. O IEGM veio com essa finalidade de auxiliar na fiscalização municipal. Mudou-se um pouco o papel de auditoria. Não é mais só ir a campo para ver uma licitação, ir a campo para ver uma obra. Não, a gente tem outras maneiras de verificar se a gestão está sendo efetiva. E para isso serve o IEGM. A grata surpresa é que Contagem subiu de nota no IEGM 2017, na comparação com 2016. Na educação, fomos do conceito C+, para o B. Na saúde, pulamos do C para o B+. E no quesito proteção da cidade, saltamos de B para o conceito A. O número de atendimento nas unidades básicas de saúde mais do que dobrou, né? Por causa desse investimento maciço na área de saúde. Na área da educação, a gente pode exemplificar também o número de aumento de vagas para creches, para crianças de 0 a 5 anos. Isso também fez com que nós fôssemos bem avaliados no índice de eficiência de gestão municipal. E na área da segurança pública, né, que é a defesa social, que à frente é a Secretaria de Defesa Social aqui do município, que a gente conseguiu anotar, teve um grande investimento em veículos, em armamentos, e também foi chamado mais guardas municipais para aumentar o efetivo da guarda. Então, aumentando o patrulhamento e diminuindo a criminalidade no município de Contagem, né? O nosso orgulho é saber que grande parte de toda essa melhoria só foi possível graças a você.